Olá, meus amores, bem-vindo ao canal Idária Moreno, um canal, uma família apaixonada por planta natureza. Seja bem-vindo, você que não é inscrito, inscreva-se no canal, dá seu joinha, tá? Compartilhe o vídeo, interage comigo, amo interagir com você. E hoje o assunto do nosso canal é Xanadum. Como ele está hoje? Como ele está hoje, vendo como está hoje. Então, vocês lembram, meus amores, quem assistiu o vídeo lembra que eu estava falando do Xanadu, porque ele não se desenvolvia, né? Então, eu comprei o Xanadu e estava, né? Veio assim, ele não desenvolvia, não desenvolvia, não desenvolvia. Então, eu descobri porque o substrato dele estava muito impactado, a sua drenagem não estava boa. Porque sabe, para que a nossa planta se desenvolve divinamente, é substrato leve, bem drenado, vaso bem drenado, né? Precisa disso. Tem plantas que ama ser úmido, levemente úmido, outros úmido, mas não encharcado, né? Sempre úmido, úmido. Desculpa aí, amores, que a língua deu uma enroladinha aqui. Tá sempre úmido, mas a maneira de você controlar a sua planta, seu vaso, seu substrato é sempre com o dedo, né? O meu termômetro é com o dedo, porque depende de cada região ela age de uma maneira, né? Região sul, norte, nordeste, cada lugar ele age de uma maneira. Então, por isso não posso dizer assim, né? Quando meus amores me perguntam quanto por dia, por semana, todos os dias, não tem como, porque o segredo é o dedo no substrato. Essa foi a única maneira que eu descobri para estar controlando a umidade das nossas plantas, né? E hoje o assunto, como é Xanadu, quero falar um pouco sobre ele, né? Você vê que ele é uma planta, tanto você pode plantar ele em jardim, vaso pequeno, grande, que aqui eles estão, um tá em vaso médio, assim, pequeno porte, o outro menor, né? Aqui ele já desenvolveu, já vendi, né? Já foi vendido daqueles dias para cá, ele desenvolveu grandemente bem. Já tá na hora de eu passar eles para vaso maior, mas aqui, como no espaço eu vendo, né? Então eu tenho que sempre manter os vasos maior que eu tenho que manter, é esse que eu vou estar agora compartilhando com vocês, o tamanho maior, porque, né, eu acho de mais fácil eu trasladar, né, tirar de um lugar para outro, mudar para que o cliente pode levar, porque eu acho melhor esse jeito, porque também é opção, porque se você coloca planta em vasos muito caro, ele fica um vaso muito caro, então eu prefiro plantar assim, vaso, né? Pequeno vaso assim, de baixo custo, porque a sua planta fica mais barata. E aí, o que que acontece? O cliente, ele escolhe depois lá o vaso que ele quer. Ou eu, né? Se preciso, eu vou lá replantar para o cliente, né? Para casa, para o escritório, já leva. É muito lindo, né? É muito, muito bacana. Você vê, eu tava viajando, tava de férias, mas a minha nora estava aqui administrando para mim, mexendo com tudo aqui, fazia vendas aqui para mim, né? E teve muita assim venda para decoração, como fala assim, para eventos que houve, inauguração de igreja, essas coisas tudo aí. Então aí a pessoa, a opção da pessoa, ela compra os vasos lindos e depois eu até assisti, né? Eu vi uma foto assim muito linda de uma igreja que levou e depois mudou, né? Que comprou e daí mudou um vaso, fica linda, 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 maravilhosa. Então, são coisas assim que acontecem, né, amores? E Xanadum. Aí tem amores que perguntam para mim assim: não é Xanadum? Aí fala, que eu quero dizer o quê, meus amores? Que a Xanadum, a costela de Adão e outras aqui, que eu vou estar depois compartilhando o vídeo, tem outras plantas, elas são da mesma família. Então, por isso parece muito. Essa é o Xanadum. Esse Xanadum, por exemplo, é de uma folha maior,
né? Tem o Xanadum com uma folha mais delicada, com mais esses detalhezinhos aí da folha, né? Esses detalhes assim, ó, da folha mais fechadinha, mais juntinho, umas folhas mais curtinha, né? Mais curta, tá? Mais pequenininha. Aí esse aqui que eu tenho é uma espécie que ele dá essa folha aqui. Então ele é a folha dele maior que pode ficar é essa aqui, ó. Tá? Aí tem umas folhinhas mini, umas pequenininhas. Fantástica, linda, maravilhosa, fantástica, né? E então é isso. Mas o que acontece é que elas são da mesma família, então por isso tão parecida muitas vezes, chega até a gente pensar que é, mas não é, tá? Como também a costela de Adão, ela tem muitos formatos de folha. Aí o que eu tava dizendo do vaso, amor, isso, o tamanho maior que eu tenho é aquele ali, ó, né? Aí eu gosto de vasos pequenos, assim. Olha esse pequeno aqui, ó, como tá ali, ó. Já dá para replantar, meus amores, já dá para tirar. E o fato dessa, de você tá vendo, essa, ela dá uma raiz bem grande, né? Uma raizona grande, uma raiz grande. Essa raiz, se você quiser podar, você pode estar podando, senão você deixa, porque assim, ó, o que acontece? O que acontece? O que acontece, né? O que acontece? Ela é plantada também em jardim, né? E aí, então é esse o segredo, tá? E é isso. O vídeo é isso hoje, amores, que eu tenho para compartilhar com você. Espero que você, amor, gostou, tá bom? Beijo no coração, sucesso, torcendo por você. Tchau!